Andrius, de que Andrius? Andrius Vinícius. Andrius Vinícius, quantos anos? 18. É apelido, pai? Não. Tá aqui por esses cachangas aí? Não. Tá aqui pelo quê? Porque eu tava junto com o menino lá. Tem passagem? Sim. Pelo quê? Por receptação. É usuário, não? Não. Teu nome, Uri? Alan. Alan do que, ela? Kister. Alan? Kister. Kister. Quantos anos, Alan? 26. 26 anos. Tem passagem, Alan? Não. O que você deve tudo isso daí? Oi? O que você deve nisso tudo aí? Nada. Você tava nessas caxangas aí com essa veira ou não? Não. Tá preso pelo quê? Oi? Tá preso pelo quê? Que foi pego esse negócio do meu carro. O carro era seu? Era. Que carro era o seu? Saveiro. Vocês dois são de Curitiba, né? Sim. Qual bairro? Xaxim. Você tem medo de Xaxim, Cris? Sim, senhor.